Bom dia, gente. Só me confirmem se está tudo ok com áudio, com vídeo, que daqui um minutinho já começa a aula, tá? Só esperando todo mundo entrar. Bom, pessoal, eu vou seguir aquele mesmo esquema, então. Vou começar a aula e aí quem tiver na prática, assista a aula gravada depois, tá certo? Então, beleza, gente. Ontem nós falamos de relação médico-paciente. Igual eu falei ontem, eu considero uma aula importantíssima para quem vai para um serviço de saúde. Seja ela um serviço ambulatorial, como o SIS, um serviço hospitalar, porque você não tem como estar lidando com o paciente sem saber a sua postura, né? Como é que você vai lidar. Aqui, então, hoje a gente vai falar do segundo passo que você vai dar na semiologia, que é a entrevista com o paciente, a semiologia, tá? Então, a semiologia, em termo leigo, seria a entrevista falada com o paciente. Só pegar aqui meu passador de slide. Então vamos lá. Eu coloco essa figura aqui porque quando o aluno chega no hospital pela primeira vez para fazer aquela entrevista com o paciente, né, bate aquele friozinho na barriga, aí vocês começam a se perguntar, tipo, e agora, o que é que eu faço? O que é que eu pergunto? Parece que você está, tipo, recém-nascido ali, engatinhando dentro de um novo universo. E é exatamente isso, né? É normal ter esse frio na barriga, é normal não saber como agir naquela hora, né? Que trilho, que caminho seguir. Mas eu espero que com a minha aula de hoje vocês tenham um norte em relação a como realizar uma boa anamnese, certo? Quando eu falo de anamnese, eu falo, vindo do grego esse nome, né? Significa trazer de novo a memória, trazer de volta à mente todos os fatos relacionados com a doença e o paciente. Então, é você fazer o paciente te contar por que ele está naquela consulta, né? O motivo de ele ser paciente, se é uma doença, se é só uma doença, se não é uma doença, se é para mostrar exames de rotina. Enfim, você tentar colher uma boa história do paciente para tentar chegar no diagnóstico.
Na aula de hoje, eu vou seguindo um exemplo, né, passo a passo, de como você vai colher a sua história. Então, gente, em essência, a anamnese é uma entrevista. Nessa entrevista, o instrumento que eu tenho é a palavra falada do paciente. Eu tenho que registrar tudo detalhadamente e de forma cronológica. Então, acho que é o próximo slide já, daqui dois slides. Tem algumas maneiras de você colher a anamnese. Eu tenho a minha preferencial, que eu vou passar para vocês, mas o importante é que quando você for escrever, escreva de uma forma cronológica e detalhada, tá? Para que quem for escutar a sua história, no caso o professor, ele saiba o que você está falando, não fica aquela história bagunçada. Então, é a parte mais importante da medicina. Volto a falar, diante daquele tripé que nós falamos ontem, exame de imagem, laboratorial e anamnese. A anamnese ainda é a parte mais importante da medicina, certo? Então, trouxe essas figuras aqui porque antigamente que a gente não tinha, que nós não tínhamos, né, exame laboratorial, nem exame de imagem, o que o médico fazia antigamente para chegar num diagnóstico e tratar o seu doente, né, na medicina antiga, era anamnese. Então, ele escutava o paciente, examinava o paciente. E a partir disso chegava no diagnóstico. Hoje em dia tem muito essa questão de transferir para o laboratório, transferir para o exame de imagem um diagnóstico, tá? Então não tenho essa preguiça de colher a história do paciente. Isso aqui que eu falei para vocês. Rodrigo, você chega para mim, mas que forma que eu vou conduzir a anamnese? Eu chego lá, sento, escuto o paciente falar, eu chego lá, sento, já começo falando. Você pode ter essa dúvida em relação a isso, né? Eu trouxe aqui três maneiras e eu vou falar qual é a minha preferida. A primeira maneira, ele fala o seguinte: que você deixa o paciente livre e espontaneamente falar suas queixas, sem nenhuma interferência, limitando-se a ouvi-lo, tá? Ele até fala aqui que essa tática é preferida pelos clínicos, outro exemplo, o psicanalista, mas não é bem isso, não, tá? Não são todos os clínicos que seguem essa tática. Essa tática, o paciente fala, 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 depois se absorve e vai escrevendo. Eu não concordo com isso. Então, seria isso aqui: o médico está aqui, a paciente vai falando, falando, ele vai só escutando e depois escreve. Outra tática, seria a mesma tática, o psicanalista, né, que usa também dessa condução da anamnese. Outra tática é o seguinte: você já chega lá com o seu roteirinho, né, tudo escrito. O paciente chega e você já vai perguntando: o senhor tem dor? O senhor tem dor aonde? Teve febre? Então o paciente, na teoria, não fala história nenhuma e você já vai jogando, né? Guiando sintomas para eles. Então, essa anamnese aqui eu não gosto muito também, porque eu acho que pode ficar engessada, certo? O aluno já chega lá com seu checklist e já vai fazendo a pergunta para o paciente. Eu também não gosto. A que eu utilizo na prática clínica é essa terceira, tá? O que é que a terceira me fala? O paciente chega, eu cumprimento ele: tudo bem, senhor? Bom dia. Pergunto por que ele está aqui, né? Vou falar já já dessa parte e vou escutando ele. Vou escutando, escutando, para demonstrar a forma de afeto, né? Atenção a ele. Quando ele acaba a história, eu falo: pronto, José, muito bom te ouvir. Agora vamos lá, deixa eu fazer algumas perguntas. Aí eu começo a direcionar um pouco a minha história mediante o que ele me contou, entendeu? Então é como se eu misturasse a 1 e a 2. Eu escutei o paciente, na minha cabeça já bolei uma história e eu começo a direcionar ele para aquela história. O sintoma mais exuberante que ele falou, tento seguir um caminho, tá? Então essa três aqui é a que eu mais utilizo. Primeiro eu escuto e depois eu conduzo a minha anamnese. Então, gente, o paciente chega lá, dou meu carinho para ele, escuto, ele acabou de falar, eu vou e conduzo a anamnese. O importante é eu saber o seguinte: que várias e várias doenças eu tenho o diagnóstico, e eu vou mostrar na aula de hoje, apenas pela anamnese. Então, se eu fizer uma boa anamnese, colher uma boa história, não precisa vai pedir exame, não precisa pedir exame de imagem, tá? Você já chega no diagnóstico. Dei alguns exemplos aqui, ó: epilepsia, enxaqueca, neuralgia, transtornos psiquiátricos. Vou botar na aula de hoje: infecção do trato urinário. Chego no diagnóstico apenas com anamnese, tá? Então, a gente consegue
poupar gastos que o paciente poderia ter fazendo exames com uma boa história, certo? Então, algumas orientações para você. A causa mais frequente de erro diagnóstico é uma história clínica mal obtida. Colha a história calma e de forma detalhada. Não chegue lá, você está lá no SIS, ou tenho que ir embora que 4 horas eu tenho que treinar, tenho que ir para a academia. Agora não está fechado, né? Tem que ir embora 5 horas, tem que ir na padaria comprar o pão. Gente, vocês estão aqui para aprender, né? Então venham para o SIS, venham com calma, sem pressa, façam sua história detalhada, nem que demore 40 minutos, uma hora, mas tentem fazer uma anamnese bem feita. Essa é a minha mensagem de hoje, certo? A pressa é o defeito de técnica mais grosseiro que se pode cometer durante a obtenção da história. Vou dar um exemplo. Quando eu passo em semiologia de sistemas com a T2, né, e passo em nefro também com a T1, aí eu chego, tipo, ambulatório é 2 horas, chego só 3 horas, eu falo, vão atendendo os pacientes, que quando eu chegar, vocês já vão ter atendido, e vocês me passam a história. Eu sempre faço isso, reúno eles, nós discutimos todos os casos, né, caso a caso, quem vai para o ambulatório sabe o caso que o colega atendeu, que o outro atendeu, você não vem e atende só o seu, entendeu? Então todo mundo sabe o caso de todo mundo. Só que quando eu chego lá, às vezes chego mais cedo, e eu vejo que o pessoal já acabou, eu falo, já acabou? Não, já, Rodrigo, o paciente tinha nada. Eu falo, ó, volta lá e faz uma história detalhada. Por muitas vezes, o paciente tinha mais coisas que dava para ser discutido, e pela pressa, fizeram anamnese rápido, aí eu tenho que acabar chamando a atenção desses alunos. Não é indireta, tá? Mas só para deixar claro que um médico incompetente tende a transferir para exames complementares o diagnóstico do paciente para não fazer uma boa anamnese. Então, não se apegue muito a ficar pedindo exame, exame, exame. Ah, Rodrigo, você não pede exame? Eu peço. Peço exame sim. Porém, após escolher uma boa anamnese e direcionar o meu diagnóstico, certo? Beleza. Então, quando eu investigo bem sinais e sintomas da anamnese, eu já sei o que eu vou procurar no exame físico. E já sei até que eu vou procurar também no exame de imagem, o laboratorial que eu vou pedir. Eu não vou pedir aquele check-up. Você vai no médico hoje em dia, ele pede um check-up de 2 folhas, né? Porque ele não sabe o que vai achar, o que ele achar e trata. Quando você faz uma boa anamnese, um bom exame físico, você já pede um exame direcionado para aquilo. Então, só se acha o que se procura e só se procura o que conhece. Beleza? Guardem essa frase. Então, eu vou entrar agora na parte de elementos componentes da anamnese. Então, a nossa Bíblia da semiologia, vou falar mais uma vez, é a semiologia do Porto. Tá? Então, é o livro de cabeceira de vocês nesse semestre. Pegue o Porto na biblioteca virtual, pegue em PDF, tire xerox dele, compre ele. É um livro, gente. Eu estava na faculdade e eu li ele de cabo a rabo, né? Como eu já gostava muito de clínica, então, semiologia, eu gosto bastante dessa parte de exame físico. E é essencial você pegar o capítulo de anamnese e ler todinho. Lá tem esse quadro aqui, tá? Que eu tenho os passos da anamnese. Esses passos vai de 1 a 7. Identificação, queixa principal, história de doença atual, interrogatório sintomatológico, antecedentes pessoais e familiares, hábitos de vida, condições socioeconômicas e culturais. O pessoal da T4 que está comigo aí, aí a gente está lá, a gente joga o caso para vocês, para discutir o caso, né? E sempre tem aquela siglazinha, eu vou falando o que é. Só que como Emerson, Alberto e Thiago são lá da pré-história, eles fizeram faculdade lá em 1950, eles mandam, por exemplo, bem assim, ó, HPS, História Pregressa Social, nem existe mais isso, né? Então, quem for na tutoria deles, quando cair agora, fala, ó, você está atrasado, tutor. Não fala isso não, senão vai perder a nota, tá? Mas o que a gente tem hoje na amnese é essa sequência. Eles botam lá também HMA, né? História da moléstia atual. A gente pode chamar também tanto de HDA, que é a história da doença atual, ou história da moléstia atual, certo? Então, vamos chamar a atenção deles também para a gente poder seguir esse caminho que a semiologia segue. Tem 4 anos que eu falo para eles, mas como eles estão na pré-história ainda, a gente entende, né? Fizeram medicina, tem 40 anos. Então, a gente vai relevando. É brincadeira, viu, gente? Aqui só um cardzinho para vocês entenderem melhor, né? Identificação, queixa principal, história da doença atual,
interrogatório sintomatológico, antecedentes, hábito de vida e condições socioeconômicas e culturais. Vou falar de cada um, beleza? Deixa eu só ir no chat rapidinho. É, Rômulo, Emily, não fale não. Depois vamos dizer que eu falei. Eu falo que eu não disse nada na minha aula. Pelo contrário, eu disse que eles são atualizados. Estão botando a semiologia lá certinha. Tudo brincadeira. Cuidado para não perder nota. Vamos lá. Identificação. Então, gente, tem muito aluno que vai chegar lá, vai ler o livro do Porto e vai falar: nossa, que trem chato esse de identificação. Para que eu quero saber raça do paciente, procedência, profissão? Eu vou logo pegar o nome dele e vou para a história. Então, quer pular partes da anamnese, onde essas partes podem me falar alguma coisa para a patologia do paciente. Então, isso é importantíssimo, tá? Repito que eu vou dar um exemplo hoje da anamnese, que a gente vai ver que cada parte da anamnese pode me ajudar a chegar no diagnóstico. Vamos lá. Então, isso. Ah, outra coisa. Se vocês abrirem o Porto, no final do capítulo de anamnese, tem um roteiro, tá? Com identificação, questão de duração. É interessante que você tire xerox desse roteiro e quando você for lá para o ambulatório, para qualquer especialidade, siga esse roteiro, tá? Eu sei que lá tem um computador, que já vem as abas, né? Mas tente pelo menos associar o roteiro do Porto, tá? Então vamos lá. Nome, não precisa nem falar da importância do nome, né? Então, igual eu falei ontem, evite chamar o paciente, paciente do leito 5, paciente da cirrose hepática. Nome hoje em dia também é importantíssimo, por causa dos homônimos, né? Tem muito ENS hoje em dia. Então, tentar colocar o nome completo do paciente. Quando a gente vai para congresso, para apresentar trabalho, a gente coloca as siglas, é diferente, né? Tipo JPS. Quando eu vou apresentar o caso para o meu preceptor, para o meu professor, aí eu coloco o nome completo, certo? Para evitar essa questão de homônimos, já mostrei para vocês lá na aula de comunicação e habilidades 1 que nomes comuns, nomes parecidos, podem gerar um erro, né? Erro de administração de medicamento, erro de pedido de exames, isso pode acontecer, certo? Então, nome é bem básico. Idade. Idade a gente sabe que é importante, por que a idade? Porque tem doenças que são comuns da idade, né? Vou dar um exemplo. Na infância, posso ter a varicela, né, que é catapora, sarampo, caxumba, rubéola. E se o paciente for ficando mais velho, de idade mais avançada, pode aparecer doenças cardiovasculares, osteoporose. Então, a idade é mais para. Vamos supor que você examinou o paciente e o preceptor não viu ainda. Então, quando você bota lá, seu João, 70 anos. Então, na cabeça do preceptor, já começa a passar algumas doenças que ele sabe que é da idade, tá? Então, é mais por isso. Sexo. Sexo é interessante porque tem doenças que acometem um sexo, mas não acomete o outro. Por exemplo, a hemofilia, né? A hemofilia é transmitida pelas mulheres e é praticamente exclusiva de apresentação clínica nos homens. Raramente acontece em mulheres, né? Só se o pai foi hemofílico, a mãe também, pode acontecer. Mas, geralmente, a apresentação clínica é só no homem. Ou até a parte anatômica também, né? Só o homem tem próstata. Então, se eu tiver um câncer de próstata, vai aparecer o quê? No homem. Só a mulher tem útero. Então, doenças do útero vai aparecer o quê? Só na mulher. Parece coisa básica, mas é interessante a gente anotar tudo isso na anamnese. Coetnia, né? Essas nomenclaturas, elas praticamente se confundem na prática. Em nosso país é uma mistura muito grande, né, de raças, de etnias. Então a gente costuma colocar lá, por exemplo, cor branca, cor parda, cor preta ou cor negra, né, indígena, asiático. Então a gente segue essa linha. E por que é importante isso, Rodrigo? Porque as doenças, elas têm apresentações clínicas diferentes nas etnias, tá? O paciente,
com anemia falciforme, essa doença antigamente era mais, pela miscigenação mudou um pouquinho, pode ocorrer, tem alteração sanguínea específica em negros. Hoje em dia pode ocorrer em brancos também, né? A hipertensão arterial. Hipertensão arterial, a gente sabe que o controle dela é mais difícil na raça negra, né? Então, quando o paciente é da raça negra e é hipertenso, esse controle arterial é mais difícil. O paciente tem que tomar vários medicamentos para poder controlar. Câncer de pele. Câncer de pele, pessoas da raça branca são mais predispostos a ter esse câncer. Então, você vê que é importante saber a etnia dele para poder também direcionar doenças. Estado civil seria mais coisa para aspecto médico trabalhista. Não vou entrar muito nisso agora, mas isso aqui é bem importante. Profissão e local de trabalho. Muito aluno quer passar esse item voado, mas esquece da importância dele. E eu vou trazer alguns exemplos, tá? Então, não basta registrar a ocupação atual, sim também registrar ocupações anteriores do indivíduo, tá? Tem ocasiões onde o trabalho do indivíduo pode gerar tal doença. Vamos lá. Primeiro exemplo. Se eu tenho um paciente que chega para mim com tosse, bastante tosse, falta de ar, e eu começo a anamnese, eu vejo que está tossindo, né? Não cheguei na queixa ainda. Eu falo: ah, o seu trabalho é de quê? Não, eu trabalho na mina que tem aqui, na mina de carvão, por exemplo. Então eu sei que trabalhadores de minas podem desenvolver um tipo de doença pulmonar chamado pneumoconiose, secundário àquele trabalho dele, tá? Por inalar muitas substâncias químicas. Então, trabalhador de marcenaria, trabalhador de trabalho com minério, pode desenvolver esse tipo de doença. Então, só na identificação, o paciente está lá tossindo para mim. Eu nem cheguei na parte da história. Na identificação, já começa a direcionar qual doença o paciente pode ter, tá? Outra coisa, chegou um paciente para mim, tem uma parte da anamnese que é a história pregressa, né? Antecedente pessoal. História pregressa que o Emerson falava lá em 1950. Antecedente pessoal. O cara vai me falar que tem asma. Aí o cara vai e chega com o peito todo chiando, né? Bastante falta de ar. Aquele sibilo que eu escuto sem botar o esteto, chiando bastante. E eu pergunto para ele: o seu trabalho é de quê? Não, eu trabalho arrumando casa, limpando poeira. Aí eu penso: o cara tem asma já, vai limpar a poeira. Ele fez o quê? Fez uma reação alérgica, né? De tanto, ou trabalha com bombeiro, fez uma reação alérgica, fez uma broncoconstrição, desenvolveu uma crise asmática. Então, olha como eu já estou desenvolvendo meu raciocínio clínico só na identificação, tá? Então, essa parte ajuda bastante. Isso aqui é interessantíssimo, e eu vou dar um caso real para vocês, tá? Lembrar de investigar a profissão do marido ou da esposa. Teve um caso, não sei se Clara está assistindo aí vai lembrar, tá? Existe uma pneumonia em pacientes imunossuprimidos, certo? Ou imunodeprimidos, por pneumocista, né? Pneumocista Girovec. Essa pneumonia dá muito em pacientes que têm HIV. Então, uma vez internou uma paciente lá na UTI do HO, evolução súbita, nem era época de Covid, né? Foi entubado aquele raio-x feio. A gente, rapaz, esse raio-x, paciente jovem, que estranho, né? E a gente começou a pensar em algumas coisas assim e foi colher a história com a família. Aí, assim, quando foi ver, a família, o marido dela era caminhoneiro, sabe? O marido era caminhoneiro, teve relação sexual com outras pessoas, acabou transmitindo o vírus para ela. Ela não sabia que tinha HIV. E acabou pegando a pneumonia pelo pneumocisto, né? Que dá em pacientes imunocomprometidos. Olha que história que a gente descobriu após conversar com a família da paciente, tá? Então, estou lá conversando. Tem um quadro de infecção pulmonar não explicada. O marido é caminhoneiro, já começa a pegar pela linha. Ó, será que ele tinha HIV e passou para ela? Ah, mas se o marido recusar fazer o exame, aí eu posso fazer nela. Né? Ela está internada comigo, eu posso pedir sorologia, porque guia a gente no tratamento. Então teve até lá em Itajaí, fizeram um estudo, né, em relação à vulnerabilidade de pacientes DST/AIDS em caminhoneiros, tá? Então é importantíssimo isso. Naturalidade, local onde o paciente nasceu, lembrar que algumas patologias são específicas de cada região.
Isso aqui, quando vocês estiverem no hospital comigo, é batido. Se o paciente falou comigo que é de Riachão das Neves, se ele tem inchaço nas pernas e falta de ar, chagas. Não tem para onde correr. Ou cidade para ter doença de chagas. Você passa ali na beirada da pista por Riachão das Neves, tem várias casas de taipa, né? Casa de pau a pique, que é local de proliferação do barbeiro. Então, o que eu recebo de paciente chagásico de Riachão das Neves, tem muito. Então, o aluno começou a contar para mim: Seu José, 70 anos, de Riachão das Neves. Opa, chagas. Já falou logo. Deixa eu parar sua anamnese. Ele tem falta de ar? Tem. Então, chagas. Já boto logo. É muito comum, tá? Procedência. Procedência é a última residência, né? Ou a visita anterior do paciente. Então, é aquele lugar que o paciente foi viajar, ou lugar que ele morava. Isso é muito importante, né? Ainda mais agora em época de Covid, porque existem regiões endêmicas para algumas doenças. Eu trouxe aqui duas: febre amarela e Covid. Então, se o meu paciente mora lá, numa área bem pouco, com pouca chance de febre amarela, Santa Catarina, vai viajar para o Amazonas, que é uma área endêmica, voltou com aqueles sintomas, né? Icterícia, febre. Vou pensar o quê? Em febre amarela, só pela identificação. Hoje em dia não, né? Tá mais espalhado, mas por tipo, vários países fecharam a fronteira com o Brasil, porque o Brasil é uma área endêmica para as variantes do Covid, certo? Antigamente, qual que é a área endêmica quando surgiu? Wuhan, na China. Então é interessante eu saber a procedência do paciente para guiar o diagnóstico. Residência, refere à residência atual, onde é que ele mora. Lembrar desse último aqui, ó, tá? Já falei doença de Chagas, né? Mas lembrar de dengue, certo? Se o paciente me fala que mora lá, tem até um item lá no final, né, de condições, saneamento básico. Mas se ele me fala que mora, moro lá na, começando na anamnese, moro em Barreiras. Falei, aonde? Em tal bairro. Eu já sei que aquele bairro não tem saneamento básico, tem muita água parada. E lá na frente ele me fala febre do no corpo. Já pense em arbovirose, né? Dengue, chikungunya, zika. Então é interessante na anamnese eu também perguntar isso. Nome da mãe responsável é mais por questão de nomes homônimos, né? Para diferenciar. Isso aqui é tranquilo. E o último, o penúltimo, religião. Isso eu falei ontem, principalmente testemunho de Jeová. Então na anamnese você pergunte qual que é a religião do senhor, para depois você não passar sangue para ele e ser processado, tá? Eu te disse ontem que caso você não é processado, beleza. Mas já pergunte antes. Tem a questão também da dieta no hospital, né? Tem religião que o paciente não come carne vermelha. Então pergunte para, se o paciente for ficar internado, o nutricionista saber qual alimentação vai passar. Lembre de perguntar se é testemunho de Jeová, viu? E por último, isso aqui é interessante, né? E bem importante. O pessoal também gosta de pular esse item, mas pergunte se o paciente tem plano. Muitas vezes o paciente vai no SUS, mas ele tem plano. Ah, Rodrigo, por que é importante saber se o paciente tem plano? Vamos supor que você pegou um paciente com a cefaleia de forte intensidade. Forte. Você quer investigar o porquê aquela cefaleia, você acha que pelo exame de clínico não vai dar. Você quer pedir uma tomografia. Pelo SUS ia demorar 4 meses. O cara tem plano. Ele tem plano, pode ir lá fazer a tomografia pelo plano e te trazer, tá? Então é interessante saber se o paciente tem algum plano ou não, porque se você for pedir exame complementar após a anamnese bem detalhada, o paciente pode utilizar esse plano, tá? Ou às vezes até o tomógrafo quebrou no hospital, né? Pode acontecer também. Beleza? Então essa parte aqui é de identificação. Se você quiser xerocar para levar para a prática, pode fazer isso, é interessante, tá? Aí agora eu vou entrar já na história clínica detalhada do paciente, certo? Queixa principal e duração, história da doença atual, já é mais direcionado para a queixa do paciente mesmo. Só uma pausinha para a gente ir aqui no chat, está tudo tranquilo. Rapaz, o que tem de gente dormindo ainda, viu?
O pessoal não entrou muito na aula hoje ontem, não. A faculdade tá aí. Depois não reclame se a prova for difícil. T4 tem prova amanhã. Vou falando. Vamos estudar, gente. O link tá aí. 55 pessoas online. É. Beleza. Então vamos lá. Gente, queixa principal e duração. O que é isso? Queixa principal e duração, que é após identificação, é a palavra do paciente. É o que o paciente vai chegar para você falando que teve. Ah, Rodrigo, como assim? Supor que seu paciente veio e falou: tô com diarreia. Diarreia há 3 dias. O que ele falar? Tô com dor de cabeça. Dor de cabeça há 2 dias. Tô com esporão no pé há 1 mês. Esporão no pé há 1 mês. Então aqui é exatamente a palavra do paciente. Não é o termo técnico, né? O termo da medicina. É a palavra do paciente. Então é o que você vai perguntar ao paciente, né? Uma afirmação breve dos sintomas e anotar entre aspas. Exemplos: dor de cabeça há 3 dias. Então assim. Eu sei que na medicina o termo para dor de cabeça é cefaleia, mas aqui não é a hora ainda de você usar o termo médico. É hora de usar a palavra do paciente, tá? Então, queixa principal e duração, 2 pontos, abre aspas, dor de cabeça há 3 dias. Coceira nas mãos há 2 horas. Eu sei que coceira em termo médico é prurido, então aqui eu vou usar o que o paciente falou. Ou febre há 1 dia, ou simplesmente o cara veio trazer um exame, né? Não sente nada, veio trazer um exame de rotina para eu checar. Beleza? Quais são as formas de eu tentar acolher essa queixa do paciente? Te dou algumas dicas. Você senta lá, acabou a identificação e você fala: e agora? O que é que eu faço com o paciente? Tá aqui, ó, te orientar. Boa tarde, senhor. Qual o motivo da consulta? Por que o senhor me procurou? Isso aqui foi um pouco direto, né? Por que o senhor me procurou? Dá uma boa tarde antes, um bom dia. Bom dia, senhora. O que a senhora está sentindo? Bom dia, senhora. O que está incomodando? O que está te incomodando? Então, são algumas perguntas que você pode fazer para tentar começar a sua história. E você começando de forma educada, o paciente vai falar: pô, doutor, educado, deixa eu me abrir com ele, né? Isso já ajuda bastante. Só que às vezes o paciente pode chegar e contar várias coisas, né? Você está esperando que ele chegue lá e fale só dor de cabeça, dor na barriga. Vem ele e fala: doutor, eu estou com dor de cabeça, dor nas costas, febre, dor nas juntas, dor no olho, tosse, sai falando um monte de coisa. Você fala: ixi, Maria, calma aí, senhor. Peraí, vamos com calma. Me fala o que é que você está sentindo mais, ou o que começou primeiro, ou o que você acha mais importante. Então, quando o paciente chegar falando um monte de coisa, tente extrair dele o que é que você acha que mais incomoda naquele momento, tá? Então, por exemplo, ele vira e fala: doutor, pensando bem, o que mais está me incomodando é a febre. Ela apareceu primeiro e não passa. Então, olha, diante daqueles 1.000 sintomas, né, sinais e sintomas que ele falou, ele só pegou mais a febre. Então, ele falou que naquele momento o que incomoda mais dele é a febre. Por que que isso é importante? Porque o próximo passo na anamnese, que é a história da doença atual, eu tenho um sintoma guia, que eu não posso escolher vários, tenho que escolher um, certo? E dentre esse sintoma, o que eu achei mais importante para ele foi a febre. Beleza? Então você, como médico, tem que extrair isso. Então vai estar lá no seu porto. Queixa principal. Queixa principal que levou o paciente a procurar o um médico, repetindo, se possível, as expressões por ele utilizadas. Se possível, não. Repita as expressões dele. Deixa o termo médico para o próximo item que eu vou falar agora, que é a história da doença atual, ou lá na pré-história. Emerson Thiago Alberto fala a história da moléstia atual. Beleza? Então, absolvido. Está tendo aula de farmácia e anato. Beleza. Ó, a história da doença atual é o seguinte: eu peguei a queixa do paciente, tá? Ele me falou que aquela queixa é a mais importante e eu falou só uma. Agora eu pego essa queixa e vou começar a fazer uma história clínica detalhada em cima dessa queixa. Eita, Rodrigo, agora complicou. Para mim, eu só ia escrever lá: paciente com dor de cabeça há 3 dias. O que é que eu faço agora? Calma. Tudo existe
cronograma para você seguir, tá? Primeira coisa, definir o sintoma guia. Sintoma guia, igual eu falei, é o mesmo sintoma lá da queixa principal. É o mais importante. Por exemplo, é uma febre, né? Que eu posso chegar na malária. É uma dor epigástrica na úlcera péptica. Convulsões na epilepsia. Uma diarreia na gastroenterite infecciosa, tá? Então, o sintoma guia, basicamente, é o sintoma da queixa principal. E a partir daí, você vai pegar esse sintoma guia, né, e fazer um modelo, certo? Esse modelo é esse aqui. Você pega o sintoma guia, você vai ter que definir sintoma, definiu já, e o início. Características dos sintomas, fator de melhora ou piora, relação com outras queixas, evolução e situação atual. Eita, lasqueira, complicou tudo agora, Rodrigo. Entendi, foi mais nada. Calma, gente. Eu vou te dar dois exemplos, você vai ver que é muito fácil. Tá? Basta um raciocínio clínico. Pega esse meu slide e imprima ele. Essa parte, xerox. Leve para a prática. Você vai estar na prática quando o paciente falar o sintoma principal, sintoma guia, você vai seguir isso, tá? Como? Vamos lá. Dinâmica. Dois casinhos para vocês. Primeiro paciente. Seu João Francisco Silva, 56 anos, masculino, raça branca, casado. Professor da Medicina, Unifasb, natural de Barreiras, procedente de residente de Barreiras mesmo, católico, sem plano de saúde, filho de Joaquina Alves. Queixa principal, dor de cabeça há 2 dias. Eu não vou entrar nisso não, mas já sei que a dor de cabeça dele é por ser professor da Medicina Unifasb, né? Então já dá uma dor de cabeça tremenda aí. Casado também, então já tem dois. Então, a identificação já me ajudou aí, duas causas para o paciente ter dor de cabeça, tá? Brincadeira. Então, dor de cabeça há 2 dias. Então, você vê que eu anotei exatamente o termo técnico que o paciente me falou, beleza? Não coloquei cefaleia. Aí, eu vou chegar lá naquele slide que eu pedi para você imprimir e levar para a prática. E eu vou fazer, sabe o quê? Não vou escrever uma história agora, não. Eu vou pegar cada parte dessa aqui e escreveu o que o paciente me falou, beleza? Aí comecei. Eu comecei a perguntar igual tópico mesmo. Então, no começo, como você não tem muita dinâmica para anamnese, faça isso. Faça igual tópico. Senhor, qual que é o seu sintoma? Ele falou dor de cabeça. Aonde? Ah, aqui em região temporal, aqui à direita, aqui nesse local. Aí você já escreve do lado. Cefaleia em região temporal à direita, beleza? E começou quando? Há 3 dias. E foi como? Teve algum evento? Foi rápido? Não foi rápido, do nada. Há 3 dias de maneira súbita. Beleza. Vou para o próximo. Como é que é essa dor do senhor? É forte? Como ela fica dando pontada? Fica latejando? Ele começa a falar, ó. Aí você fala para ele. Eu queria que o senhor me falasse o seguinte. Pense como 10 a dor mais forte que o senhor sentiu na vida. Se for mulher que já teve parto, a gente fala que a dor do parto é a dor mais forte da vida, né? E pense um com uma dor mais fraca. Estaria em que nível entre 1 e 10? Rapaz, tá uma dor forte, mas estaria 6 em 10. Aí ele fala para você. E fala que é uma dor pulsátil. Senhor, melhora e piora com o quê? Melhora quando eu tomo um remedinho chamado Neosaldina. E piora com a luz. Ó, já estou pegando várias informações. Além dessa dor, o senhor sente mais alguma coisa? Ele fala, rapaz, eu tô bem que você falou, que quando eu tenho uma dor, vem a vontade de vomitar, se já escreve, tem náuseas, e você chega a vomitar, vomito também. O senhor tava lá em casa, você ouviu, não foi? Não, tô só perguntando. Tem náuseas e vômitos. E você falou que começou há 3 dias. E como foi que evoluiu? Doutor, piorou hoje, por isso que eu vim aqui no senhor. O senhor me passar um remédio bom para melhorar, porque piorou bastante. E naquela escala que o senhor falou para mim, de 1 a 10, que estava 6, hoje estaria quanto? Ele fala, doutor, hoje está uns 9, viu? Porque ou dor forte. Então, olha isso aqui, ó. Eu peguei aquele meu esquema e comecei a colocar tudo que o paciente me falou do lado. Não fiz história ainda, certo? Coloquei do lado. Peguei do lado, já é minha colinha. Agora eu vou escrever minha história. Vamos lá. A identificação está aqui, a queixa está aqui. Olha a minha história. Mediante o que eu fiz, beleza? Vamos lá. Vermelho primeiro aqui, definir sintoma.
Paciente refere quadro de cefaleia em região temporal à direita. Opa, já botei o sintoma. Há 2 dias de maneira súbita. Botei o início. De forte intensidade, 6 em 10. De característica pulsátil. Ó, já botei a característica. Que melhora com o uso de neosaldina e piora com luminosidade. Opa, botei fator de melhora e piora. Associado ao quadro, o paciente relata náuseas e vômitos. Opa, botei relação com outras queixas. Queixa-se que a dor teve uma piora importante hoje, botei evolução de intensidade 9 e 10 no momento, situação atual. Olha aí, gente, eu peguei a minha colinha que eu fiz do paciente, essa aqui, que parecia algo bem bagunçado, e transformei o que era em uma história clínica. Se você chegar para o seu preceptor hoje na prática, tarde, ou amanhã, ou próxima semana, e fizer uma história detalhada dessa, o professor fala, rapaz, você está de parabéns, viu? Você conseguiu construir uma história cronológica do seu paciente para a gente guiar o diagnóstico. Pronto. Você pegou esse modelo aqui, fez um esboço antes e colheu uma história. Entenderam? Então, isso é fácil? Não é fácil, não. Isso você vai aprendendo cada dia que vai na prática, tá? Com o feeling, eu diria, né? Com o timing, com o paciente. Então, pela história que eu falei do meu paciente, eu consigo já pensar na hipótese diagnóstica? Consigo. Nosso fechamento de terça com a T4, tá? Enxaqueca ou migrânia. Olha lá, ó. A enxaqueca tal, tal. Duração entre 4 horas a 3 dias. O meu tem 2 dias. Beleza. Náuseas e vômitos no período álgico. Ele teve. Ter 2 critérios de 5 aqui. Beleza? Ele teve localização unilateral. Teve. Pulsátil. E agrava com esforço físico. Olha para aí. Então, estou guiando o diagnóstico do meu paciente pela história que eu colhi para uma migrânia. Olha aí, ó. Então, dá para a gente chegar no diagnóstico, sim. Tá? Antes de fazer uma pausa, vou lá para o segundo exemplo de hoje, que é esse caso que a gente vai seguir daqui para frente com a anamnese. Paciente Maria da Rosa, 22 anos. Tá? É, nossa paciente é da feminina, tem a raça parda, solteira, atendente de telemarketing, natural de Barreiras, também procedente e residente de Barreiras, evangélica, tem Unimed e é filha de Rosana dos Santos. Queixa principal e duração. Dor para fazer xixi há 2 dias. Então, gente, antes de entrar na história da doença atual, dor para fazer xixi. Quando a paciente me fala dor para fazer xixi, vem um possível diagnóstico na cabeça, tá? Infecção urinária. Vamos lá. Essa infecção urinária, uma das causas que tem é a paciente reter muito xixi, certo? Quando retém muito xixi, pode gerar infecção urinária. E geralmente, paciente que é atendente de telemarketing, tem que ficar muito tempo sentado, tem nem tempo para ir no banheiro, não bebe água, pode levar a infecção urinária. Então, você viu que na identificação, eu já peguei uma informação muito boa. E outra, mulheres 18 a 30 anos, a cada 2 mulheres, uma vai ter infecção no trato urinário. Tá? Isso é fato. Então, é muito comum em mulher jovem infecção no trato urinário pela proximidade do ânus com a vagina, pela uretra mais curta. Tá? Então, só aqui, já tenho 2 informações bem importantes para tentar chegar no diagnóstico. Mas eu quero avançar. Quero colher uma boa história. Vamos lá. É isso aí, Emily. Muito tempo sentado. Por isso que é importante a gente pegar esse feeling da identificação. Então, gente, eu já peguei aquele meu modelo, já conversei com a paciente e fui anotando algumas coisas. Sintoma. Ela falou que tinha disúria. Então, o ardor para urinar, em termo médico, chama disúria. Então, eu peguei aquele ardor para urinar que ela tinha, botei em termo médico, disúria. Ela falou que começa há 2 dias, falou que é de moderada intensidade, 4 em 10, falou que negou fatores de melhora, nada melhora, e piora ao ficar sem beber água. Palavra dela, por isso que eu coloquei entre parênteses, entre aspas. Fala que relação com outras queixas. Vai muito ao banheiro, sai pouco xixi e tem sangue na urina. Eu botei entre aspas também, porque eu tenho um nome médico para isso. Evolução. Refere que sintomas não melhoram e no momento mantém os sintomas. Beleza. Então, repito. Fiz meu esboço. Vou trazer esse esboço meu para a minha história. Olha isso, viu? Paciente refere quadro de disúria há 2 dias. Já botei o sintoma e o início.
De moderada intensidade, 4 em 10, vou ter a característica, sem fatores de melhora e que piora com a redução da ingesta hídrica. Então, se ela tinha falado que bebia pouca água, eu transformei para um termo médico, né? Redução da ingesta hídrica. Fica melhor, mais bonito falar isso. Então, já falei fator de melhora ou piora. Associada ao quadro, paciente queixa-se de polaciúria e hematúria. Polaciúria é ir várias vezes ao banheiro e sair pouca urina, tá? E hematúria é sangue na urina. Opa, já botei em relação com outras queixas. Relata que os sintomas não melhoraram e persistem no momento. Evolução e situação atual. Então, olha isso. De novo, eu peguei o meu esboço, que parecia estar bagunçado, mas não é. Ele é importantíssimo. Joguei para a minha história. Então, você como estudante, quando for passar comigo na Nefro, se me apresentar essa história aí, eu vou falar, rapaz, tá de parabéns. Você merece um 5. Ouro, vale 5, né? Não vale 10. Mas tô brincando. Você merece um parabéns. Você foi muito bem. Porque você colheu uma história de forma detalhada, cronológica, que já me levou no diagnóstico. Só a história, para essa paciente, eu não vou pedir nem exame. Já vou no diagnóstico. Sabe por quê? Vamos lá. Tratado de nefrologia. O que é que o tratado de nefrologia fala? Vamos lá para o meu slide da minha aula de ITU. Sintomas de infecção urinária. Dor hipogástrica, disúria, polaciúria. Opa, minha paciente tinha disúria e tinha polaciúria. Eu falei para vocês que ela tinha ardor para urinar e ela ia várias vezes ao banheiro e saía pouquinho. Ó. Olha o que o meu slide fala, que o livro fala, na verdade, né? Eu botei no slide. Em mulheres com um ou mais dos sintomas descritos, aquele antigo, se tiver um sintomas, a chance de ter ITU é 50%. Porém, se eu tiver uma combinação de disúria e polaciúria e ela não tiver queixa ginecológica, a chance de ser infecção do trato urinário é de 90%. Olha aí, a história que você me colheu, bem colhida, que a minha paciente tinha disúria e tinha polaciúria, já me leva ao diagnóstico de ser chance de 90% chance de ser infecção do trato urinário. Vou pedir exame? Não. Já tem um diagnóstico da paciente só por isso, tá? Então, lá no Porto, ele traz esse quadrinho todinho para falar o que é um HDA, certo? Você pode se perder um pouco nele. Siga a minha aula, que eu mostrei para vocês, esse guia, tá? E aqui ele fala: norma para se obter uma boa HDA. Deixar que o paciente fale sobre a doença, concordo. Determina o sintoma-guia, a gente falou disso, né? A partir daí, analisa esse sintoma-guia minuciosamente, que a gente falou. Usa o sintoma-guia como fio condutor da história, beleza. Verificar a história obtida começo, meio e fim. Não induza respostas. Apura evolução. Isso aqui é interessante. Você pode fazer também. Quando você colheu a história toda, leia para o paciente. Senhor, eu escrevi sua história aqui, né? Acho que peguei ela toda. Eu posso ler para o senhor, para o senhor confirmar ou não essa história? Porque o que acontece? É até engraçado. O aluno passa na enfermaria, ele passa no paciente. O paciente vai e conta uma história. Quando chega o médico, o preceptor, o paciente vai contar a história totalmente diferente. O aluno fica olhando para ele assim: rapaz, como é que pode? O cara me contou uma história agora, está contando outra. Não é possível, não. Vou dar um exemplo. O cara começa a contar: professor, aqui está o seu João, tal. Ele relatou que não teve dor no peito de ontem para hoje. Seu João: tive sim, tive dor forte ontem à noite. Aí você fala: moço, você nem me falou, te perguntei isso. Então, faça a história, né? Leia para o paciente para ele te confirmar aquilo, tá? É interessante, certo? Então, até agora, lá no Porto, tem isso aqui para vocês: identificação, queixa principal e HDA, que é uma parte maior para você escrever a história, certo? Então, o diagnóstico da nossa paciente baseado na anamnese até agora: infecção do trato urinário. Ainda vou falar de outras partes, né, da anamnese, mas o que eu tenho até agora da queixa dela: paciente tem infecção do trato urinário baixa, chamada cistite, tá? E agora eu vou entrar no interrogatório sintomatológico, vou dar mais uma pausa para vocês. Vou lá no chat.
pessoal, isso é o que mais acontece. Ou você tá lá, o paciente conta uma história, chega o professor e conta outra totalmente diferente. Já aconteceu comigo várias vezes. Na residência, na faculdade, eu olhava pra ele assim, eu falo, não é possível, não. Fiquei 2 horas no cara, correndo uma história boa, tal, tal. Perguntei tudo, o cara vai falar outra história. O professor olha pra mim e falou que você não sabe nada. É complicado, né? Mas beleza. Vamos lá. Essa parte é a parte mais chata da anamnese. Por isso que eu vou falar dela até por cima, tá? Interrogatório sintomatológico. Tem professor de semiologia que pega no pé, quer sair direitinho. Eu, Rodrigo, não pego, certo? Porque é uma parte muito chata. Para mim, a parte mais importante é o HDA, tá? O que é o interrogatório sintomatológico? Então, eu saí lá do HDA, entrei no interrogatório sintomatológico. É uma revisão do corpo todo, dos sistemas. O Porto fala que se você faz uma anamnese bem detalhada na HDA, sobra pouca coisa para o interrogatório sintomatológico. Acontece que lá no interrogatório, gente, você tem que chegar, investigar o paciente todinho. Você tem que sair perguntando de cada sistema do paciente. Imagina, gente, o cara chegou lá com dor no pé, você começa a perguntar: ah, mas você teve febre? Alteração no peso? Beleza, mas e sua pele, como é que tá? E sua cabeça? Alguma mancha, alguma coisa? E seu tórax? Alguma dor? Assim, o cara tá com a dor lá no pé, você começa a perguntar outras coisas, sabe? Depende do paciente. Tipo assim, ó, esse slide anterior aqui. Se você pegar um cara que é hipertenso, ele relata uma proteinúria, beleza. Coisa importante. Mas dependendo do paciente, você fazer só por questão didática, essa investigação de todo o sistema é chato demais. Se você for no Porto, ele chega lá, tá lá, ó. Perifâneros, cabeça, ele divide em vários subtópicos: ouvido, orelha, nariz, boca. Você perguntar, você fica 2 horas só nisso aí. Aí tinha um professor meu que ele fazia questão de perguntar cada coisa, e se o paciente não tinha, escrever do lado: nega. Você não podia botar, tipo assim, nega qualquer queixa no interrogatório sintomatológico, não. Tinha que pegar cada subtópico e botar nega. É um saco, velho. Eu não vou cobrar isso de vocês, não, certo? Então, para mim, isso aqui é algo assim que pode te ajudar bastante em outro diagnóstico, mas é algo que eu não vou ser cri-cri em ver cada subtópico, não. Beleza? Só que pode me ajudar em algumas coisas, né? Vai que eu falo para ela o seguinte: chego para ela, para minha paciente, Maria, além do que você já me falou, você tem mais alguma coisa que te chama a atenção, que você quer falar, que não tem a ver com a queixa? Ela vai falar: doutor, eu tenho. De vez em quando eu tenho uma dor nas costas, né? Uma dor lombar aqui à esquerda. E eu tenho uma mancha aqui na pele, né? Que piora com o sol. Olha isso, ó. Eu fiz uma pergunta meio que direta e ela me falou, sabe? Porque sair perguntando de um por um demora, viu? Demora bastante. Então vamos lá. Aqui está a minha história: identificação, queixa, HMA. Olha lá embaixo. O paciente refere ter dor lombar à esquerda esporadicamente e manchas no rosto bilateralmente que pioram com o sol. Olha aí, gente. Eu tinha uma queixa dela, que era o quê? O ardor para urinar. Beleza. Naquele ardor, eu tinha um possível diagnóstico: infecção do trato urinário. Agora eu vou ter outras duas queixas, que não é o que fez ela me procurar. Uma dor lombar à esquerda e manchas na pele. Aí eu fico: será que isso é relevante para mim ou não? É relevante, porque ela se queixou, certo? Quando eu penso em dor lombar à esquerda, um diagnóstico diferencial é pedra no rim, que eu chamo nefrolitíase. Então, eu penso: será que essa paciente que está com o ITU, né, pode ter nefrolitíase, relatou essa dor? Eu deixo esse diagnóstico lá no cantinho. Não é o meu primário, tá? Mas deixo no cantinho. E quando ela me fala dessa mancha vermelha na pele que piora com o sol, e ela é mulher, me lembra uma doença chamada lúpus, tá? Lúpus eritematoso sistêmico. Aqui está até um slide de uma aula minha, que o lúpus, de preferência por mulheres jovens, a minha mulher tem 22 anos, né, está em idade fértil, é mais comum em mulheres do que homens, 9 para 1, e costuma manifestar na idade de 15 a 45 anos. Olha para isso.
Na minha identificação, era mulher, 22 anos. Bate com isso e ela tinha mancha na pele. Então, já penso que possa ser lúpus. Então, como é que ficou minha anamnese até agora? Hipótese 1, ITU. Beleza, foi o que trouxe ela aqui. Hipótese 2, lombalgia a esclarecer. Interroguei nefrolitíase. O que é que eu interroguei? Eu não tenho certeza ainda, mas está lá como minha hipótese, tá? Hipótese 3, lúpus eritematoso sistêmico. Interroguei. Por quê? Parece ser. Mas tanto o lúpus como a nefrolitíase, eu preciso de exames para poder confirmar. Mas já guiei o meu diagnóstico. Eu já sei qual exame que eu vou pedir. Não vou pedir um check-up geral, tá? Então, beleza. Então, a minha história do paciente começa a ficar mais florida agora, né? Começa a ter mais informações. Você vê que eu pulei aquela parte mais chata da anamnese. Fui direto nela. Agora eu vou para antecedentes pessoais. Isso aqui também tem uma peculiaridade, tá? Eu vou fazer um antecedente fisiológico e patológico no paciente. Mas acontece que, didaticamente, o Porto te induz a perguntar algumas coisas. Como é que foi a gestação e nascimento seu, desenvolvimento psicomotor e neural, desenvolvimento sexual. Gente, eu não lembro nem o que eu fiz ontem. Imagina se eu for lembrar como é que eu nasci, como é que eu cresci. São perguntas assim, você vai lá atender um cara infartado de 70 anos no hospital. Senhor, como é que o senhor nasceu? Foi parto normal ou cesárea? São perguntas que não convêm naquele momento, sabe? Então, tipo, tem pergunta que o Porto te traz para didaticamente se você fazer na anamnese, mas depende da patologia do paciente. Se você pegar uma criança de 5 anos, que ela tem dificuldade de concentração, alguma deficiência em acompanhar os alunos, a questão de ensino, beleza, convém perguntar essas coisas. Agora, um cara infartado, 70 anos, você vai como é que ele nasceu, como é que foi o desenvolvimento psicomotor dele, não convém, né, gente? Então, essa parte aqui, ele fala, você pergunta lá, como foi a gravidez da sua mãe, tá? Não é a sua, não, da sua mãe. Se teve medicamento ou radiação pela sua mãe quando você estava no útero dela, condição no parto, estado da criança ao nascer, ordem de nascimento, número de irmãos, são perguntas... Tem que ter um pouco de... lucidez também, né? Qual tipo de paciente você vai fazer isso, tá? Outra. Senhor, quando é que o senhor começou a engatear? Quando é que começou a falar? 70 anos, você vai lembrar quando é que começou a engatear? Eu nem lembro quando você ia falar, andar, tá? Então, essa parte aqui tem que ser um pouco mais direto no que você quer. Certo? Beleza. Desenvolvimento sexual. É importante você pegar uma mulher jovem, ela pode ter alguma patologia relacionada àquilo, né? Ainda mais que vai passar na GO, na saúde da mulher. Essa parte que é importante, concordo. Agora, essa parte aqui tem que ter um pouco de discernimento para fazer as perguntas. É igual esse meme aqui. Tá lá, o paciente, né, foi internado com AVC. Aí chega o interno e pergunta, qual foi o APGA quando o senhor nasceu? APGA é um teste para avaliar a vitalidade fetal, certo? Feito no primeiro e no quinto minuto. Então, acho que o cara com 50 anos vai lembrar qual foi o APGA dele quando nasceu? Sei lá qual foi meu APGA, sabe? Algo sem lógica. Agora aqui é importante. Antecedentes pessoais patológicos. Nesse, você vai perguntar coisas que o paciente possa te dizer que te ajude na história. Se ele já fez cirurgia ou não. Se tem alguma alergia, importante para saber o medicamento que eu vou passar para ele. Se tem outra doença, se é hipertenso, diabético, algum traumatismo. Se já fez alguma transfusão sanguínea, né? Ele pode ter tido alguma transfusão sanguínea que tenha tido alergia, reação à transfusão. Importante eu saber disso. Se for mulher, história obstétrica dela. Se já tomou algumas vacinas, se doença que o paciente não tomou vacina, pode ter a doença, tá? E os medicamentos em uso também é importantíssimo, porque tem medicamentos que têm efeitos colaterais, certo? Então, e além do antecedente patológico, né? Pessoal patológico, tanto também familiar. Lembrar que tem várias doenças que têm caráter genético, caráter hereditário. Então, pergunte da saúde do pai, da mãe, dos irmãos, certo? Indagar se já teve óbito na família porque morreu, se é casado ou não. Eu já falei a história do caminhoneiro lá atrás. Então, várias doenças têm caráter genético. Enxaqueca, diabetes, tuberculose, hipertensão arterial, câncer. Tuberculose mais pelo contato, né? Doença arterial coronariana, dislipidemia. Então, essa parte sim. A parte de antecedente pessoal patológico e a familiar, eu concordo. Agora, perguntar quando que o cara engatinhou, falou, quando nasceu o dente. Não, isso eu não concordo, não. Beleza?
Então vamos voltar para a minha história. Eu cheguei na minha paciente, fui mais direcionado para ela nessa parte. O que é que ela falou? Paciente, lá embaixo. Paciente relata ter pedras nos rins, ó. Então, quando eu comecei a fazer a história patológica dela, né? Antecedente pessoal patológico, ela me falou que tinha pedra nos rins. E que os pais também têm pedra nos rins. Negou cirurgias prévias. A nefrolitíase, ela tem um componente genético forte, certo? A minha paciente agora falou que tem pedra nos rins. Ah, Rodrigo, por que você não perguntou antes se ela tinha pedra nos rins quando ela falou que tinha dor? Porque eu estou seguindo a anamnese, né? Então, aquele meu diagnóstico que eu coloquei interrogado de nefrolitíase e lombalgia esclarecer, eu já tirei a lombalgia e botei nefrolitíase. Vou confirmar com o exame de imagem, porque ela só está me falando. Mas, muito provavelmente, quase certeza, a minha paciente tem cálculo no rim, nefrolitíase. Foi isso que trouxe ela aqui? Não. É um diagnóstico secundário, tá? Mas só de ela ter falado para mim no antecedente pessoal e familiar que ela já tem pedra nos rins e que os pais têm pedra nos rins, já me deu um outro diagnóstico lá, praticamente de certeza. Entendeu? Então, tô fazendo você ser um pouco direto nessa parte para você não se perder, nem no interrogatório sintomatológico, nem nos antecedentes. Estamos caminhando já para o fim da anamnese aí, tá? Hábito e estilo de vida. Você vai perguntar para o paciente igual alimentação, ingesta hídrica. Lembrar que alimentação tem tudo a ver com hábito intestinal, né? Se ela come alimentos muito constipantes, ela pode ter constipação intestinal. Assim como tem a ver também com a diarreia, dependendo da alimentação da paciente. Ocupação atual e anterior, já falamos sobre isso. Atividade física, sedentarismo para levar o quê? Infarto, AVC, obesidade, risco cardiovascular aumentado. Hábitos, perguntar quais hábitos o paciente, tabagismo, bebida alcoólica, anabolizantes, anfetaminas, drogas ilícitas. Eu tenho um paciente no consultório, jovem, que ele não tem nenhum fator de risco para ter doença renal crônica, hipertensão, diabetes, perdeu a função do rim, está perdendo, na verdade, sabe por quê? Anabolizantes. Então, os anabolizantes estão dando doença renal crônica no meu paciente. Se eu estou lá, por exemplo, no HO de plantão, é importantíssimo saber isso aqui, ó. Uso de droga ilícita. Só que por acaso, o meu paciente teve uma intoxicação exógena, né? Bebeu, usou droga demais, uma festinha. Aí, chegou os amigos dele, levaram no HO e se picaram, para ninguém ver que os caras estavam na balada com eles. Aí eu, pelo exame físico do paciente, eu consigo direcionar o que a pessoa possa ter utilizado. Né? Tem um quadro lá no Medicina de Emergência da USP, onde, por exemplo, é o seguinte: se meu paciente fez uso de cocaína, eu sei que ele pode chegar para mim com agitação, alucinação, midríase, né? Que é a pupila dilatada. Já se ele tiver alguma intoxicação, que não seja de balada, né? Por agente agrotóxico, ele daria miose, pupila contraída. Então você vê que quando me levam um paciente no PA, eu consigo levar para qual medicamento ele utilizou, seja álcool, que dá rebaixamento de nível de consciência. A cocaína dá o quê? Agitação. Então é diferente. Para tentar dar um antídoto para ele, para fazer ele melhorar, tá? Então é importante isso. Então, se tiver alguém para falar o que ele utilizou, ótimo. Se não tiver, eu tenho um exame físico para isso. Então, a nossa paciente, eu pulei, mas eu quero voltar nisso e falar. Tá aqui, ó. Alimentação e ingesta hídrica. Quando eu perguntei isso, minha paciente falou lá embaixo, ó. Relata ingerir apenas 500 ml de água ao dia. Muito pouco. Eu tenho que consumir de água no mínimo 2 litros aí, tá? Bota aí para mais. E que a sua alimentação é hipersódica e hiperproteica. Gente, olha isso aí, ó. Olha que informação importantíssima. Quanto menos o paciente bebe água, favorece, sabe o quê? Infecção do trato urinário. Eu crio mais, aumenta a proliferação bacteriana ali no trato urinário. Então ela tem um fator de risco grande, ou não, tem vários. Atendente de telemarketing, não bebe água direito, tá? E quando ela me fala dieta hipersódica, hiperproteica, isso eu já sei, né, por causa da nefro, está totalmente associado quando o paciente tem uma alimentação com muito sal e muita carne vermelha,
a formação de cálculo. Então, essa informação que ela me passou aqui está me corroborando aquele diagnóstico lá de nefrolitíase. Olha que interessante. Então, é bom saber que cada parte da anamnese é realmente muito importante, tá? Último passo da anamnese, condições socioeconômicas e culturais. Como chegou no final, tem gente que está lá com um diabinho no ouvido, vai e pula isso, termina logo a anamnese. Não é bem assim, tá? É bem tranquilo. O que é que eu vou perguntar? Habitação, vou perguntar condições socioeconômicas do paciente. Habitação já a gente já falou, né? Questão de chagas, saneamento básico, condições socioeconômicas. O Porto até manda se perguntar até salário que o paciente ganha, mas isso é um pouco indiscreto, né? Condições culturais, vida conjugal e relacionamento familiar. Aqui tem muita pergunta indiscreta, tá? Tente fazer perguntas aqui que possam direcionar você o seu diagnóstico. É indiscreto perguntar como é que está seu relacionamento familiar, é indiscreto perguntar, a não ser que seja paciente da psicologia, né? É diferente. É indiscreto perguntar quanto que ganha, tá? Então, isso aqui tem um pouco de cuidado com as perguntas, certo? Já falei de habitação, chagas, falei que é só saneamento básico, possa ter dengue, chikungunya, zika, isso é importante, tá? Então, aqui no final, a minha paciente falou o seguinte: condições socioeconômicas e culturais. Relata estar solteira, tá? Porém, possui parceiro fixo. Então, aqui nessa pergunta, vida conjugal, eu quis perguntar para ela o seguinte: olha lá atrás. Vou voltar aqui. Não, aqui tem. Rapidinho, já volto aqui. Olha na história quando eu falei, gente, de infecção urinária baixa, tá? Eu tenho chances de 90% de ter ITU, infecção trato urinário, se a paciente tiver desuripolaciúria, ou seja, ardor para urinar e vai várias vezes ao banheiro e sai pouca urina, na ausência de vaginite, tá? Então ela não tem nenhuma queixa ginecológica. E quando ela me fala que tem apenas um parceiro fixo, eu começo a direcionar para que aquela queixa dela não seja algo ginecológico, seja realmente urinário, igual eu estou pensando, tá? Então essa pergunta no final foi importante para eu diferenciar essa parte aí, tá? Lógico, pergunto se ela tem corrimento, ela fala que não. Então ela não tem nenhuma queixa relacionada a isso. Então lá nas condições, ela me relatou estar solteira, porém possui parceiro fixo. Então tranquilo, não prolonguei mais, não perguntei quanto que ela ganha, outras coisas, porque não me convém nesse momento, tá? Então, com tudo que eu perguntei até agora nos 7 itens, certo? Eu finalmente termino a anamnese. Eu tenho quais diagnósticos? Infecção no trato urinário, certeza. Nefrolitíase, 99% de chance de ser. E lúpus, precisaria só pedir exame laboratorial para confirmar. Viu como eu colhi a história bem da paciente e consegui elucidar diagnósticos para minha paciente, tá? De novo, aqui aqueles 7 passos: identificação, queixa principal e duração, história da doença atual, IS, antecedentes, hábito de vida e condições socioeconômicas e culturais, tá? Agora você já está pronto para ir para o SIS, pronto para ir para o ambulatório, PSF e fazer a sua anamnese, tá? Não é fácil passar a anamnese para vocês no modo EAD. Geralmente essa aula eu faço uma dinâmica, né? Pego 2 alunos, um é o paciente, outro é o médico, e a gente vai corrigindo na hora ali, tá? Não é fácil passar EAD, não é fácil mesmo, mas espero que eu tenha passado de uma forma clara. Imprimam o resumo do Porto, tá? Levem para a prática, imprima aquele meu guia do sintoma guia. Leve também, vai te ajudar muito. E estou aberto no bate-papo para qualquer pergunta. Oi, Emily. Uso de medicamentos, a gente costuma perguntar, tipo assim, lá no antecedentes pessoais. Medicamento aqui seria mais drogas ilícitas que possa ter levado o paciente ao quadro agudo que ele chegou, sabe? Ou está complicando a doença dele.
Então, beleza, pessoal. Ó, acabando a aula aqui, já acabou, né, na verdade, já vou mandar para você os slides da aula de ontem e da aula de hoje. Mas estudem o Porto, tá? Não se apeguem só aos slides. Estudem o Porto. Bons estudos, boas práticas. Alguns alunos reclamaram para mim, né, que estavam indo já para a prática sem saber como abordar um paciente. Espero que essa aula ajude vocês na abordagem do paciente, colher uma boa história, certo? Qualquer coisa, pode falar comigo e tirar dúvidas.